Pedro. Boa noite, Maromba. Para quem mora em cidade pequena e quiser ciclar com Danone de farmácia, você acha um bom jogo procurar um médico de consultoria online? Pedro, eu tô pra te dizer que você não tem muita opção, né? A cidade é pequena aqui, tipo assim, é uma cidade bem pequena, não tem especialidades. Eu não consigo um nutrólogo, eu não consigo um endócrino. Aqui eu vou encontrar clínico geral, cirurgião. É mais complicado, né? É mais complicado você ter essa conversa pra estética. É, apesar de que tem algumas cidades pequenas que têm ótimas clínicas de estética. Tem isso também, né? Tem isso também. Então, assim, depende muito de qual cidade, como que é aí. Ah, não, Maromba, eu tenho aqui uma verba sobrando, eu consigo ter um contato com o médico online, aí é mais fácil. É, a farmácia aceitando ali a receita online, né? É mais fácil você conseguir. É, Diego, princípio de gineco da pedra do peito. Ou algum tipo de inchaço. Melhor forma de saber se tem. Tá com o peito tá sensível, irmão? Tá com uma pedrinha ali, é? Depende, você tá mandando o quê? Tá fazendo o quê? Ah, não, sou naturalzão, apareceu uma pedra aqui. Aí é complicado. Disfunção hormonal, vai ter que ir no médico mesmo. Mastologista pra ver qual é. Ah, não, Maromba, tô no meio de um ciclo aqui de testo, Deca, Trembo, Boldenona. Apareceu uma pedrinha aqui e tal, não sei o quê. Aí é mais complicado, né? Aí você tem que ver, saber a origem aí dessa pedra, o porquê. É ginecomastia, é lipomastia, dependendo. Eu sempre tive, desde moleque, eu sempre tive o peito meio zoado. Agora eu tô mais velho, mas tem uma gordurinha aqui, não sei se é gineco, se é lipomastia, escuto muito isso. Comecei ontem, é o Patrick Barroso, parceiro da comunidade, mandando aí. Comecei ontem a adicionar Deca, 300mg junto com o testo. Quanto tempo tá mandando testo, Patrick? Fala pra nós aí. Tem quanto tempo você tá mandando Deca? Detesto, aliás. Só pra gente ter um parâmetro aqui. É porque muita gente tem essa dúvida, entendeu? Ah, tô usando teste. Quando é que eu entro com Deca? Eu quero entrar com Deca, mas não sei quando. Não sei quanto. Né? Por quanto tempo? Vou mandar direto, o pessoal chega aqui. É até bom pra dar um exemplo. Fernando Maromba, 375mg de enantato. Mais conhecido como 2,5 ml, né? De 250, não é isso? Eu tô falando besteira. Não, 2,5 ml, né? Não, não. 375, 1,5 ml. 1,5, não é isso? Aí tem que ver quantos miligramas tem por ml. É, 375mg de enantato fracionado. Tô com muitas espinhas nas costas. Deu, Todd, alguma solução? Cara, espinha, mano. Na minha opinião, espinha ou você tem ou você não tem. Ah, tô fazendo um ciclo aqui, tô com espinha. Você pode mandar algumas medicações que vão amenizar. Acabar é difícil. É, que seria espironolactona, roacutan, oleolá, salpalmeto, sabonete de enxofre, né? Passar o sabonete. É o que eu falei aqui numa live um tempo atrás, que ontem, anteontem. Eu fui na farmácia esses dias, eu fiquei assustado, surpreso, na verdade. Com o número de medicações e produtos, né, pra espinhas. É gel, é creme, é sabonete, tem muita coisa, cara. Mas é aquela coisa, se você tiver predisposição à espinha, utilizando enantato, por exemplo, vai estourar tudo mesmo, entendeu? Então, assim, às vezes tem que diminuir a dose. Por isso, assim, na minha opinião, eu quero mandar um ciclo full, né, sem parar. Blessing Cruz. Quantidades mais altas, quantidades mais baixas. Quantidades mais altas, quantidades mais baixas. E aí você vai no seu organismo. Ah, mas eu não tô mandando 375, tá estourando pra todo lado. Diminui a dose. Às vezes é necessário parar, fazer uma TPC, até você conhecer seu corpo ali, saber o que causa mais espinhas, menos espinhas. Trocar de testo, às vezes, pode ser uma solução. Tem que ver isso aí. Beleza. Ed, o que você tem pra nós aí, queridão? Solta pra nós aí, eu preciso responder o pessoal da... Pode mandar, eu penso, aqui vocês podem mandar. A prioridade são vocês, mas eu tenho que responder a marombada do Insta também. Senão o pessoal reclama, você só responde aí tudo. Pô, faço live no YouTube. É uma maromba, pra variar, né? O Ed separando as perguntas das marombas. Já usei Hemogenin, já usei Otto. Essa menina já perguntou isso, não, Ed? Essa maromba já perguntou isso. Eu lembro dessa pergunta. Eu lembro desse nome também. Já usei Hemogenin, já usei Ox e Primobolan.
Qual é o Danone que normalmente as meninas, as mulheres utilizam depois desses três? Tava pensando em Deca. O que que você acha? Eu acho que Deca não é uma boa opção, tá? Tem menina que usa? Tem menina que usa. Tem menina que usa Deca, Testo, Trembo, usa tudo. Mas se você quer fugir da virilização, você quer evitar a virilização, Deca não é das melhores opções. Geralmente as minhas começam com Ox, com Primogenin, Primo, Masteron, Boldenona. É, Boldenona é forte, tá? Boldenona é forte, mas muitas meninas utilizam. Boldenona, vai Prostarine. O campeão de audiência com as meninas é Oxandrolona e Hemogenin. Vamos jogar real. É o que as meninas mais usam. Oxandrolona e Hemogenin. Beleza? O que, que nós temos aí? Elton Alcântara, parceiro da comunidade. Salve, Maromba! O que, que você acha da tática de tomar a S infantil pra afinar o sangue? É válido? Cara, o problema é que não funciona, né, Elton? Você tava comigo, nunca funcionou. Tá? É hematócrito lá na casa do chapéu. Você socando ergogênico pra dentro. Aí tem Maromba que fala assim, ah, eu vou beber mais água. Eu vou mandar S infantil. Eu vou mandar suco de beterraba, suco de não sei mais o que. Não baixa. Não baixa, cara. Não baixa. Se funcionar, beleza. Mas não vai. Entendeu? É muito fraco, irmão. Depende do que você tá fazendo também. Ah, não. Eu tô mandando aqui. Meu hematócrito tá batendo 55. Tô mandando uma dura a cada 30 dias. Aí pode ser que funcione, né? Agora, tiver ciclando na moral mesmo, ali no sapatinho ali por semana, não tem pra onde correr, não. É sangria e ou doação de sangue. Não tem pra onde correr, não. Salve, Oswald Phantom. Temos uma Maromba Gold Member. Gold Member. Presente. Obrigado, irmão, pela presença. Eu atualizei os nossos emblemas, hein? Atualizei agora para 36, 48 e 52 meses, hein? Acho que 52 meses. Entendeu? Agora, marombada aí, tá até... Acho que a gente tá com mais de 10 Gold Members, cara. Né? Pra quem não sabe, Gold Member é quem tem mais de 12 meses de... na comunidade. Tá colado com a gente aqui. Mas tem muito maromba que, tipo assim, entrou aqui uma vez, virou Gold Member e nunca mais apareceu nas lives, cara. Já percebi isso. E todo mês tá lá, pagando lá certinho. Tá, eu gosto de interação, cara. Vou te jogar real. A gente tá com 64 membros. A gente tá com 64 membros. Se 10 marombas da comunidade colarem na live, é muito, né? 64 membros pagando todo mês, religiosamente, a nossa contribuição aí, né? De tá lá, os membros estão lá. Samuel, boa noite, galera. Alô, Maromba. Já meio pra baixo, já faz 3 anos de academia e ouço a galera dizer que tem que fazer... uma base para receptores, porém cresce natural com 40 anos é fogo. É, mano. A gente tá na ladeira abaixo, né? Eu costumo dizer isso. Chegou nos 40, meu amigo. Natural, ladeira abaixo. Né? Muito difícil manter naturalmente. A gente consegue, mas... Principalmente se você já teve um shape de respeito, se você tem pelo menos um tônus muscular bom na sua juventude, vamos botar assim... Dificilmente você vai conseguir manter naturalmente depois dos 40. Tá? Mas aquela coisa, 3 anos de academia. Tá? Já, mano, já tá. Ah, eu vou conseguir ter um limite natural, eu vou conseguir ter receptor aos meus 50. Aí a massa muscular já não é mais a mesma, né? Já tá num período bom aí, mano. 3 anos de treino já tá num período bom. Já conhece seu corpo, já sabe treinar, fazer dieta. Pau na máquina. Richardson Paiva, boa noite. Você sabe dizer por que o Deposteron é tão caro? Richardson Paiva, seja bem-vindo à nossa live, irmão. O que acontece? Deposteron, fabricado pela EMS. A EMS, ela em meados do final do ano passado, entrou com um processo na Justiça Federal. Eu não sei exatamente contra quem, ou na verdade ela pediu uma liminar. É, porque assim, os preços de medicações são controlados pelo governo federal, de certa forma. Existe lá agências reguladoras e tal, bababá, bababá. Não vou entrar nesse detalhe, não. Mas precisa de autorização do governo para ter aumento. E a EMS, ela entrou com uma ação pedindo uma liminar na Justiça Federal para ter um reajuste
fora do controle do governo, porque de acordo com eles, desde 2010, o Depocerão não tinha um aumento real, somente um reajustezinho ali de inflação e tal. E ela conseguiu essa liminar. Então, por isso que o Depocerão pulou de R$45, R$25, em alguns lugares vendia R$25, aqui a gente estava encontrando a R$45, para R$250. Entendeu? Pegou todo mundo de surpresa. O pessoal da marombada aqui, que utiliza para estética, o pessoal que utiliza para tratamento de TRT, né? Reposição hormonal. O pessoal que utiliza para mudança de gênero, né? Tratamento. Pegou de surpresa. E o Depocerom era muito mais utilizado do que o Durateston, né? Que são as duas testosteronas aí mais utilizadas de farmácia. Né? Durateston sumiu, é o que a gente costuma dizer hoje. E Depocerom tá caro pra caramba. Né? Você fazer hoje um tratamento com Depocerom, cara. Aí o que, que o pessoal fez, né? O pessoal de tratamento correu para as farmácias populares. E estão entrando com um processo contra o governo para bancar o tratamento. Porque imagina, quem utiliza Depocerom a cada 15 dias, 20 dias. Complicado, né, irmão? Complicado. Não digo pra estética, tá? Tô dizendo pra tratamento mesmo. É bem complicado. E é o que eu falei aqui no início da live. Tem médico que bate o pé, cara. Só trabalho com Depocerom. Só trabalho com Depocerom. Doutor, tá R$250 a cada... Não, só trabalho com Depocerom. E aí, como é que você fica? Eu tô aqui com receita pra 10 caixas de Depocerom, mas não tem dinheiro. Pegada é essa, entendeu? Infelizmente, é isso que tá acontecendo, irmão. Pode jogar no Google aí, EMS, valor, Depocerom. Joga no Google aí, tem toda a história lá. Salve, Oswald Phantom, Patrick Barroso. 10 semanas de teste? Aí entrou com Deca? Tempo bom, né? Tempo bom. Ah, mano, meteu um Cruise, né? De 10 semanas. E agora vai meter um Blast aí com teste e com Deca, né? Mas vai mandar por quanto tempo? Pretende mandar a Deca aí com a Tess por quanto tempo? Tem isso também, né? Não dá pra mandar muito tempo, não. Mas é um ciclo bom, pô.